Valeu, garoto. De nada. Isso é muito louco. Eu te ajudo. Valeu. Imagina. Bom, você por acaso vai colocar um novo Spider-Man também? O Frangão? Ah, talvez. É que o original é o cara, sacou? Saquei. Aí, a mercearia do Theo é por aqui? É aquele letreiro amarelo ali. Não tem erro. Valeu. Tá bonito o seu trabalho, viu? Deixa só um espacinho pro cara novo. Vai saber, né? Fugiram no ano passado voltarem pra balsa. Muito bom mesmo. A balsa é feia, mas é segura. Se as falhas ligadas ao Otto tiverem sido consertadas... Tomara! Tá bom, eu tô chegando. Logo, logo eu tô aí. Eu vou avisar minha mãe que eu vou atrasar. Miles, e aí? Você pegou a lista de compras? Oi, mãe. Sim, mas... A mercearia tava sem leite de coco. Eu vou numa loja do centro, tá? Ah, obrigada. Mas não vai pra metal. O comboio da prisão deixou o trânsito horrível. Ah, sim. Verdade. Até a janta, mãe. Nossa, cara. Como o Pete lida com esse lance de identidade secreta? Eu fico mais estressado que não sei o quê. Ajudar o Spider-Man a proteger um comboio da prisão? Tranquilo! Inspira, expira. Relaxa! Pete! Tá aí? Tô aqui só enchendo o tanque. Como você tá bebendo? Com muito, muito cuidado. Tá bom, hora de ir. LX2 a caminho, com carga pesada. Certo, LX2, nós vemos você. Essa é uma operação importante. Pra caramba. Centenas de criminosos fugiram da balsa ano passado. Agora é hora de devolver eles. A polícia não vai se arriscar. Muito menos com o nosso convidado especial. Tem muita interferência aqui. Um dos caras que ajudou o Dr. Ock tá aí? Acho que sim. Pode ser o Vulture, pode ser o Scorpion. Pode ser alguém maior. Tá bom, temos um problema. Pera aí, Maia. Deixa eu que eu dou conta, Pete. Relaxa. Vai, ou não! Tá preso! Tá instável, LX2. É um desequilíbrio de peso. Corrige pra 2, 3, 6. O meme não obedece. Nós vamos cair! LX2 está caindo! LX2 caiu! Nenhuma morte! Carga comprometida! Equipe de emergência enviada! Aguarde, LX2! Pete, foi mal! Desculpa, cara! Foi sem querer! Relaxa, a gente consegue! Só temos que conter antes que...
isso aconteça. Olá, arinhas. Peguei o Rhino, mas você tem que conter os fugitivos. Tá, cuido deles. Pode deixar. O Pete nunca mais vai confiar em mim pra uma missão dessa. Mandou bem com o helicóptero, mulher. Coisa de herói mesmo. Ó, rapaziada, que tal a gente dar uma pausinha e conversar? Hein? Não? Tá bom, então. Nojento! Vem logo embora! Como tá a coisa por aí? Quase sob controle! Quase sob controle! Não posso decepcionar o Pete! Eu tenho que controlar isso! Oh, força, me ajudou bem, cara. Sério, você ia se dar muito bem. É uma carreira nova te esperando. Nossa, ele manda muito. Como estão as ruas, Spider-Man? De verdade? Meio assustadoras. Natal em Nova York. Eu amo essa cidade. Nunca vi esse grandão tão de perto. Que loucura! Ele é uma obra de arte mesmo. Não é bem o que eu diria. Alexei, sua música não é a sua preferida. Mas depois de 1965. Vai! Adoro essa! A minha! Uau! Uau! Peguei a chave! Fora! Rápido! Vamos vazar daqui! Miles! Precisa de uma mãozinha aqui! Está livre? A luta está muito intenso esse ano, Alexei! Não entendi, eu estou indo. Meu, uma coisa... Caramba! Isso não... Foi mal, querida, não! Pete, de 0 a 10, como a gente tá indo? Tirou 10 por espetáculo, mas 0 por reduzir destruições. O destaque do plano de amanhã vai ser os bons. Sorte a nossa se o pior que sair disso for uma manchete ruim. Droga, festa de inverno! Pete, tá começando a dar ruim, cara! Não pensa assim! A gente vai deter ele se agirmos juntos! Ah, falando nisso, você tem uma mão aqui? Sim! Sim, pode deixar! Tá bom, Pete! Deixa comigo! Opa, opa, pera! Puxa, pega! Se segurem, Cetinho! Spider-Man, aí! Dá uma forcinha! Te peguei! Isso é da salva! Você também! Spider-Man! Nossa! Ele é o Pop-Pop! Não é destruir! Pescar no Rio Volga! É, parece legal! O poder sobre a vida e a morte Bebê. Me fascina! Nem tão legal! De nada! Spider-Man! Não assuste bebês! Aí! Você sabe que tá estragando o Natal, né? Os últimos 6 natais, eu passei preso atrás de 10 metros de árvore. Esse eu vou aproveitar!
ele é uma ameaça. Muito leve. Ele é uma ameaça nas últimas. Muito fácil. Talvez ele é um tapaço. Aí, Jonah, roupa bonita. Muito festiva. Ameaça. Ameaça imprestável. Traiçoeira. Descontrolada. Jared, vem. Vem. Filho, cadê você? Tá ficando tarde. Oi, mãe. Sim, leite de coco. Eu ainda tô tentando achar. Tá sendo uma aventura. Sendo uma aventura. Você tá correndo? É, foi mal. Tentando pegar o trem. Ei, menino, não minta pra mim. Conte o dedo de volta logo, por favor. Tá, mãe. Te amo muito. Eu também te amo. É agora ou nunca, Miles. Temos que deter ele. Já tô indo. Temos que acabar com ele, logo! Tá, sim, o que a gente faz? A chapa vai esquentar! Oh, ruim, ruim, muito ruim! Pete, você tá bem? Não! Oh, não, não, não! Eu tô bem! Eu tô com ele! Tamo indo pra aí! Se prepare! Ok! Tá! Só um minutinho! Spider-Man, tudo bem? Pete! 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 Acorda! Acorda, cara! Acorda, cara! Esse Spider-Man quebrou. Eu gostaria de trocar por um novo. Ah,
Esse vai servir. Miles, sai daqui! God. Sai! Fora! Aqui! Algum tipo de indução de campo? Você sobrevive, mas seu mentor perece. Isso! E você usou uma palavra diferente de esmaga! Tá estudando dicionário? Eu não vou deixar você machucar mais ninguém! Quero ver você tentar me impedir, naniquinho! Você tá vivo? Quase. Gente, nossa, só nossa. Simon Krieger. Sou o chefe de pesquisa da Roxxon Energy. Muito prazer. O prazer é nosso. Foi mal. A gente destruiu sua propriedade. Não. Fizeram um favor. Acabamos de comprar o lugar e íamos derrubar tudo para reconstruir. Mas vocês foram mais rápidos. Queria agradecer. Os dois. Derrotar o Rhino. Sozinho. Você vai longe, amigo. Valeu. Mas ele ainda é perigoso. Que nada. A gente segura ele pra polícia. Sabe, sempre achei que essas super tropas são um exagero até... algo assim acontecer. Ah, o dever me chama. Ó, foi muito bom conhecer vocês. E faça-se a luz. Alô? Oi? Ele tá certo. Vamos embora. Deixa a polícia sumir agora. Tá, ok. Obrigado.
Bioeletricidade. Nossa. Pra ser sincero, eu tô com inveja. Ah, mas você é muito melhor que eu. Vamos fazer uns testes amanhã? Uma análise de voltagem? Ah, cara. É, foi mal. Eu tava pra contar pra você. Eu não vou estar aqui nas próximas semanas. É uma piada sua que eu não tô sacando? Não. A MJ vai viajar pelo Clarim e me chamou como fotógrafo. Tipo um trabalho de férias pra gente. Ai, cara. Olha, eu não sei se eu tô pronto pra ficar sozinho. Eu já ferrei tudo hoje com o helicóptero. Mas você consertou depois. Você salvou minha pele, Miles. Eu dei sorte. Oh, eu tô nessa há 8 anos sem ajuda. E pode acreditar, eu já dei muita bola fora. Mas é assim que se aprende. O que é isso? Presente de Natal. Mas primeiro, tem que fazer o juramento. Oh. Ok. Eu prometo fazer tudo ao meu alcance para proteger a cidade. Eu prometo. É isso. É sério esse juramento? É claro. Imagina que eu acabei de inventar. Te vejo daqui umas semanas, Spider. O único Spider-Man de Nova York. Eu sou o único Spider de Nova York. Sou o único Spider de Nova York.